gostaria de crer é que vocês têm da terapia física, né, até o ocupacional, desculpa, o português está voltando, até a estética. Por exemplo, ela tem o laser CO2. Você tem algumas manchinhas, ou de repente tem algumas ruguinhas que veio do um pouquinho mais cedo que devia ter vindo. CO2. Ela tem o fotofacial, você tem alguns poros que estão um pouquinho grandes demais, ou talvez um pouquinho de dano da acne, né, da juventude, da adolescência. Então ela tem um laser. Ela tem massagem, gente. Muita gente tem problema de espinha. E só um pouquinho de massagem já melhora, entendeu? Esquece a cirurgia da espinha, que nunca sai bem. Muito melhor a massagem. Essa massagem relaxa os músculos e a espinha volta à posição correta. Então, e o exercício, por exemplo, olha, hoje em dia, muita mulher está ficando com varizes. Porque o salto alto, cada ano eu salto mais e mais alto. Então, o salto alto causa varizes. Salto alto causa varizes. Por quê? Ele coloca, só liga os músculos de frente, anteriores da perna, e interrompe os músculos posteriores da perna. E é o músculo que ajuda a prevenir a varize. Então, as minhas estão cheias de varizes hoje em dia. Até as aranhazinhas, olha no pé das meninas, todo mundo com aranha no pé. Então, na academia, que ela criou também aqui na CREAR, você vai poder exercitar o músculo que você ignorou o dia inteirinho no serviço, no trabalho. Então, gente, eu tô super, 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 até com um pouquinho de inveja essa ideia. Eu vou ter que bolar como levar essa ideia para os Estados Unidos. São 600 metros quadrados de academia, de estética. Gente, hoje em dia, olha, claro, eu posso enfiar o bisturi na sua cara. Olha o bisturi. Eu posso enfiar o bisturi na sua cara e cortar alguns nervos. Nunca cortei, graças a Deus, mas existe o risco. E a chance de morrer na anestesia não é zero. Né? Abre o jornal. Nunca perdi ninguém na minha 24 anos de cirurgia. Mas existe a chance de morrer na cirurgia. Por que é que levantamento do rosto hoje em dia caiu 48%? Porque os lasers dela... Quanto custa um levantamento de rosto? 15, 20 mil reais. Deixa a cicatriz terrível, o resto da sua vida. Você vai perder a sensação, várias partes do rosto. Esquece, gente. Hoje em dia, o fotofacial, o CO2, os lasers de ondas de rádio, levanta, aperta o seu rosto, sem o perigo, custa a cirurgia. Eles duram... Quanto tempo leva um levantamento de rosto? 3 anos. Você ouviu o que eu disse? 20 mil reais? Gente, é muita gente linda na plateia, por favor. 20 mil reais? E quanto tempo dura o levantamento de rosto? 3 anos. A pele começa a cair de novo. Muito melhor fazer o laser. Muito, muito melhor. Sabia que o alongamento que ela faz na terapia ocupacional, a terapia em geral? Sabemos que aeróbico, você vive mais tempo, né? Exercício aeróbico. Sabemos que dieta é importante, que músculo é importante, porque queima gordura durante a noite, mas o terceiro item de não envelhecer é alongamento dos tendões. Descobriram na pesquisa nos Estados Unidos que quando você alonga os tendões, como se faz na terapia ocupacional, cria um hormônio que para o relógio. Para o relógio, para o envelhecimento. Então, gente, parabéns a Glaubia para sua visão, porque você realmente descobriu uma mina de ouro. Obrigada. É a fonte. Olha, os espanhóis procuraram por todo mundo, pela fonte da juventude. Todo mundo, o espanhol se matou por 5 séculos. A fonte da juventude estava no exercício, estava na massagem, estava dentro de nós todo o tempo. Então, gente, parabéns a Glaubia para sua visão, porque você realmente descobriu uma mina de ouro. Envelhecer hoje em dia é a escolha. Gente, nós estamos criando uma grande nação. Chegou a hora do Brasil.
E a gente não vai liderar o mundo se a gente não cuida do nosso templo. Do nosso templo, que você sabe, estou falando de campanha, deputado federal esse ano, né? Se você... A gente não vai liderar nada. A gente não vai chegar primeiro no mundo nunca. Se a gente não cuidar do nosso templo, né? Que não é nosso. A gente só tem esse templo por 80 anos. Daí a gente dá de volta para Deus. A gente vai ser julgado como a gente cuida desse templo. E a maneira de cuidar desse templo, nosso corpo, é aqui mesmo. Exercício. Cuidar da sua pele. Controlar seu stress. Massagem. Nada envelhece como stress. O cortisol, criado por uma glândula pequena em cima do seu rim. Essa glândula só cria um veneno chamado cortisol. Nada envelhece como stress. Maneira boa de combater o stress? Massagem. Não é tão complicado. Então, gente, chegou a hora do Brasil. Não amanhã. País do futuro é piada gringa. Para humilhar a gente. Não é o país do futuro, é o país de hoje. Chegou a hora do Brasil liderar o mundo. Nós temos um pouquinho do complexo colonial. Quando eu fui para os Estados Unidos, filho de faxineira, eu olhava para o chão. Porque o estrangeiro me fez sentir tão inferior. Eu tinha vergonha de ser latino. Levou 20 anos para eu erguer minha cabeça. E daí eu percebi, meu Deus, olha que raça linda. É raça mesmo, aquele caldeirão brasileiro. Por isso que eu perguntei para o cabeleireiro, qual é a sua raça? Porque a gente matou tantos indígenas aqui no Brasil. Dessumimos os indígenas aqui. Mas olha a nossa beleza, vem também do indígena. Vem do árabe. Vem do italiano. Vem do alemão. Vem do português, vem do holandês, vem do espanhol. Nós, eu falo, olha, gente, fui jurada Miss Universo, Miss Brasil, Miss Venezuela, Miss USA, Miss África do Sul, Miss Honduras. Não só crio beleza, eu fui jurada da beleza, das competições mais importantes do mundo. Nós somos a raça mais bela do mundo. Mas também somos inteligentes. Tem um problema na Alemanha? A Lufthansa, aerolínea alemã. Lê bem pequenininho na cadeira. Embraer. 30% de todo avião na Europa é feito no Brasil. Não precisa nem aplaudir, gente. Não precisa nem aplaudir. Cimento armado, isso aqui é um belo exemplo, invenção brasileira. A fibra ótica na sua câmera é invenção brasileira. O Instagram é invenção brasileira. Nossa ecologia. Eu ganhei a Casa Cor no Amazonas. Você arranca uma árvore no Amazonas, você acaba na cadeia. Gente, só temos um pequeno câncer. O câncer em Brasília. A gente não vai liderar o mundo. A gente não vai chegar ao primeiro mundo com aquele câncer em Brasília. Que está roubando o brasileiro. Por isso que eu apoio a manifestação que começou pelo jovem culto. Por que a educação no Brasil é tão ruim? Porque o político sabe. Deixando a educação para baixo, substandard, pessoa não culta, não critica, não reclama. É truque do político. Vamos melhorar a educação. Vamos melhorar o transporte. Olha o SUS. Estados Unidos é 22% do PIB. Aqui é menos que 8%. O Brasil nem tem onde cair morto. Então, gente, e vão baixar o imposto. O que vocês pagam de imposto? Eu fiquei milionário nos Estados Unidos em 3 anos. Porque eu pago quase zero imposto nos Estados Unidos. Vocês pagam 44 impostos no Brasil. Você não sabia que era 44? Por quê? 2% é escondido, você nem sabe o que está pagando. Vamos baixar o imposto, melhorar o SUS, melhorar o transporte, melhorar a educação. Eu sou cirurgião, não vou fazer cirurgia no Brasil. Tem só uma exceção, quero fazer amputação em Brasília. Vamos ir para Brasília? Assim a gente pode conquistar o mundo.